quando trabalhas com as mãos, tu dás aquilo que tu és, tudo aquilo que tu sentes, tudo aquilo que tu fazes. Eu sou designer gráfica, mas na realidade trabalho com papel. Eu acho que a minha história com o papel começa sempre pela parte do desenho. A minha mãe diz que eu era bebê e já conseguia fazer minhoquinhas, era o que ela dizia. Depois, claro que tenho influências dos meus pais, da minha mãe, que já foi designer também, trazia papéis do trabalho dela, então nessa altura, e trazia impressões para pintar, e já nessa altura já conseguia mexer com papéis diferentes, com coisas diferentes, e a minha vida sempre girou muito à volta da arte, do desenho, da criação. Também tive muita sorte no curso que escolhi, na faculdade que escolhi, porque todos os nossos professores nos incentivavam a deixar um bocadinho o digital de lado, e isso desenvolveu-nos, a todas nós, as minhas colegas também de trabalho, o gosto e também a vontade de começar com as mãos e só depois passar para o computador. E a partir daí, terminando o curso, na altura estávamos numa crise bastante grande, e então eu e os meus colegas decidimos, olha, enquanto não temos nada que nos interesse, vamos juntar-nos e vamos fazer qualquer coisa, seja o que for. Eu, a Cidália e a Sofia estudamos juntas na faculdade, e após a faculdade é que começámos esta aventura. A certa altura surgiu uma oportunidade de fazermos um projeto com cartão. Chamaram-nos para fazer um palco de um TEDx aqui no Porto, e a partir daí o cartão e o papel entraram nas nossas vidas profissionais de uma maneira que hoje em dia é 95% ou 99% do trabalho é papel e cartão só. O Opas é um estudo de design gráfico, um bocadinho incomum, porque trabalha essencialmente com papel e com cartão. Fazemos decoração de eventos, decoração de montras de lojas, todo tipo de coisas que o papel permite, nós fazemos. Tentamos usar cartão reciclado, claro que são placas de cartão novas, mas acho que o cartão e o papel são materiais facilmente recicláveis. O primeiro projeto que nós fizemos, o TEDx que nós fizemos, usámos caixas de cartão mesmo que vinham do lixo mesmo. Uma das grandes recompensas de nós trabalharmos em eventos é que exatamente no momento em que eles abrem as portas, nós vemos as reações das pessoas a entrar, e para nós é incrível e é super recompensador passarmos horas sem dormir e a trabalhar em cima de andaimes e coisas assim, e depois de repente as pessoas entram e estão com os olhos quase a brilhar e a tirarem fotografias. Isso eu acho que é um impacto grande, e acho que acontece exatamente por ser o material que é e por ser feito à mão. Hoje em dia acho que há muito foco no que é digital, e claro que acho que deve existir isso, acho que é importante, porque também não podemos rejeitar totalmente a tecnologia e as coisas boas, mas acho que também é importante mantermos a tradição e a manualidade. Quando as coisas são manuais, eu acho que as pessoas sentem que são diferentes.